Farah, obrigada. Eu te devia uma. Não, a gente que te devia. Tamo quente, então. Boa sorte pra gente. Até a próxima, capitão. Soldados, hora de voltar! Kate, desculpa, eu não podia deixar. John, tudo Foi bem. Culpa minha, eu não poderia ter deixado John, aqui. Para. Tá tudo bem. Ok. O problema aqui é outro. Os mísseis nunca foram pra Espanha, só os sistemas. Sistemas de controle? Onde que eles conseguiram isso? Russos. Onde eles estão agora? Eles estão nos mísseis. E fora o Hassan, só vai ter uma pessoa que vai saber onde achar eles. É a casa do Sin Nombre? Não. De um dos lugartenientes. Um tenente do cartel. Exatamente. Você tá aprendendo. Minhas fontes falaram que todos os VIPs de Las Almas vão estar lá hoje. Alguns foram convidados, mas outros foram... Obrigados? Sim. Pra discutir o quê? Nós outros. Las Almas tá queimando. Eles querem saber quem atirou o fogo. Sin Nombre vai estar lá, né? Não é garantido, mas nossa chance é essa. Vamos atacar, então. Tenho Shadows pra conquistar o país inteiro. Eu prefiro que não. Só tô falando. Uma casa não ia ser problema. A gente precisa dele vivo. Bom... Só com uma reunião, então. Como? Dando o que eles querem. Dados. Eles querem saber quem tá aqui. Vamos falar. Em pessoa? Correto. Onde nós entra lá, acha o chefe, enrola ele. Eu vou. Se você entrar lá, você tá morto, irmão. Eu prefiro arriscar. A gente veio parar um míssil, então vamos parar. Eu vou oferecer informações pra ver o Sin Nombre. Se ele estiver lá, a gente age. Eu admito. Tienes huevos, cabrón. Você vai precisar de toda a ajuda. Eu vou junto. Eu dou cobertura. Os Shadows ajudam do helicóptero. Entendido. Eles vão querer uma prova. Mostra isso. Me chama se precisar de mim. Então tá, vamos equipar e agir.